Salve, salve, rapaziada! Brumbar aqui começando mais um vídeo pro canal. Galera, é o seguinte, feriado de Páscoa, um dia chuvoso, galera, tempo feio, tem nada pra fazer. O 350Z tá arrumando, tá lá na oficina, daqui a pouco vai plotar. E a gente, então, não tem muito o que fazer, né? No máximo jogar um play aí, ver um Netflix. Mas eu tô aproveitando, tô indo lá dar uma passada na C4K, dar uma olhadinha. O 370 fez manutenção, fez toda a revisão lá. Vou ver se eu vou dar um rolê com ele, o problema é que tá chovendo. Como vocês podem ver aqui, o trânsito em Balneário Camboriú quando chove é uma desgraça, galera. Não sei o que que tem aqui, acho que o pessoal joga algum produto químico nas nuvens. Todo mundo sai de casa, acho que o pessoal vai tudo pro shopping lá, ver filme. Sei lá, ficar olhando as lojas, não comprar nada. Máximo um milkshake no Mac. Depois de 40 minutos para andar 1 km, cheguei aqui finalmente na C4K. Mas galera, esse trânsito aí tá complicado, mano. O 370Z tá aqui. Fizemos troca de óleo, toda a revisão nele, manutenção dos filtros e tal. Toda a regulagem das rodas. Você lembra que eu tinha trocado as rodas, né, e não fiz o balanceamento? Agora o carro tá zeradinho, bonitinho, pronto pra andar. Mas sinceramente, pessoal, eu não tô muito afim de sair com ele porque o tempo tá um cocô. Não para de chover aqui. Pelo jeito não vai melhorar. Então eu acho que eu vou deixar o carro aqui. É vontade de andar 370, né, pessoal? Puta merda. O carro é muito gostoso de dirigir, mas pra ficar no trânsito, sujar ele todo, que eles acabaram de lavar o carro, tá lindinho. Ah, prefiro deixar ele aqui bonitinho. E aí eu tenho a caminhonete, que pode botar, sujar, não é danada. Ô Igor, o meu carro foi lavado agora, né? Eu vi que o teu GTR ele tá sujo. Será que dá pra tu me emprestar ele pro final de semana? Pode pegar lá, cara. Isso que é amigo, hein? Aí, ó, todo sujo o carro aí, ó. Não custa nada emprestar, né, poxa. É, rapaziada, não deu pra gravar nada de carro esse final de semana, então. Apesar que já saiu o sol, mas eu já tô em casa, então não adianta muito porque o carro ficou lá na oficina. Eu vou aproveitar que eu tô aqui por Balneário Camboriú e mostrar pra vocês o condomínio onde é que eu moro aqui. Pra quem não sabe, eu moro em Blumenau. Já mostrei pra vocês meu apartamento, a minha casa lá. E minha mãe tem um apartamento aqui em Balneário, na verdade é Itajaí, aqui vou explicar pra vocês certinho. O legal é que tem uma garagem muito fera aqui, pessoal. Tem mais de 1.400 vagas num único piso. É tipo um shopping assim. E tem muito carro top. Então eu vou mostrar pra vocês um pouquinho do condomínio e também vou mostrar os carros que tem por aqui. Vamos lá. Bem, estamos aqui no andar térreo, então a primeira coisa que a gente percebe quando chega aqui no condomínio é que esse negócio é grande pra caramba, galera. São 14 torres que tem aqui, cada uma com 12 andares e ao total dão aproximadamente 300 apartamentos. É apartamento morador que não acaba mais. Vocês vão ver que o negócio aqui é muito grande, muito gigante e tem muita coisa aqui, vocês nem imaginam tudo que tem aqui. Tem coisa até que eu posso dizer que é desnecessária, assim, tem demais que o pessoal não usa. Mas é isso aí, vou mostrar pra vocês aí. Vocês vão ver que o bagulho aqui é, cara, de outro mundo, é surreal. Uma das coisas que eu acho mais legal desse condomínio, mais interessante, é que, por exemplo, a gente está no andar térreo, mas na verdade a gente está no andar acima da rua. A gente está como se fosse no primeiro andar. Só que o interessante é que todo condomínio, eles construíram num único nível só. Toda a área de lazer, ela foi construída num único pavimento. E aqui embaixo tem a garagem. Ou seja, quando você está na área de lazer, você não tem contato com os carros. Eu acho que essa foi a grande sacada. Tudo isso aqui que vocês estão vendo, ela está um nível acima da garagem. Muito bacana. Tudo isso aqui então é a área de lazer. E aqui é a garagem no andar de baixo. Como falei para vocês, é tudo num único nível só. Vou mostrar para vocês então aqui a estrutura do condomínio. Aqui já tem um mini golf. E sinceramente, galera, eu sempre amei mini golf, mas os caras que fizeram aqui, eles não se importaram muito, eu acho, não pesquisaram muito, não se empenharam muito em fazer o negócio, porque tipo, as pistinhas que tem é tudo igual, não tem graça nenhuma. Ó, é uma reta, isso aqui é uma reta, né? Tem uns matinhos, mas não muda nada, é um saco, chato pra caramba jogar aqui. Legal mesmo são aquelas pistas que tem castelo, buraco, piscina pra pular. Essa só é legal, essa daí tô com nada. O negócio tem um chafariz aqui, galera. Que legal, pras crianças brincarem aqui, ó. Ai, é pena que eu já sou crescido, senão eu ia querer brincar aqui também.
Aqui tem o parquinho das crianças para se divertir e tem aqui, ó. Isso aqui é um labirinto. Bem massa. Nunca entrei nesse negócio aqui. Vamos ver se é legal aqui. Vamos ver se eu me perco. Caralho. Eita, pô, já me perdi aqui, mano. Vamos voltar, senão vou me perder aqui, não vai ficar legal não. O condomínio aqui é cheio das frescuradas, pessoal. Pra vocês terem ideia, tem uma horta aqui pros moradores cultivarem e consumirem. Muito doido. Estrutura de lazer aqui que não falta. Vou mostrar pra vocês agora a piscina. São 6 piscinas que tem aqui. Faltou uma, né? Tem até um chafariz aqui, se liga só. Mas tá meio poluído esse chafariz, hein? Eita! Bem, quem me acompanha no Instagram já viu que eu já postei bastante foto aqui na piscina, né? Pegando sol, ficando bronzeado. É, só tentando, né? Porque bronzeado realmente eu não fico. Mas uma das coisas mais legais que eu acho aqui no condomínio, pessoal, é que aqui do lado, bem na área de piscina, tem um restaurante. Tipo assim, qualquer momento você pode vir aqui almoçar, não precisa nem sair de casa. Só desce do apartamento, né? Tá aqui, almoço, bufezinho top e muito bom, preço excelente. Restaurantezinho muito bom. Tem aqui um bar molhado, as mesinhas aqui pra dar uma relaxada, umas jacuzzizinho, um sofazinho. Isso aqui realmente é o paraíso, pessoal. E galera, olha que legal essa piscina. Vocês estão vendo aí? É de areia, tem areia na piscina. Muito top. Areia de verdade, tá? Isso aqui eu não vou entrar aí porque senão vou me sujar todo, né? Quer dizer, já me sujei, né? Mas vamos lá. Seguindo então, vou mostrar pra vocês agora a área de esporte, né? Porque aqui o lazer tá tranquilo, a galera dá uma relaxada, tá bacana. Agora pro cara que quer se exercitar, o cara que quer atividadezinha física, se liga só o que que tem aqui. Campinho de futebol society, sintético, né? Quadra poliesportiva, né? Pra jogar um basquetezinho, um vôlei. Quadrinha de tênis aí pra jogar um tênisinho. Aí ó, pra quem não manja, eu jogo tênis aí, sou craque, mano. E aqui atrás, velho, olha que legal. Tem uma quadra de bote, mano. Que massa. Meu avô que gosta de jogar esse negócio aqui. Agora eu tô indo pra parte de trás aqui do condomínio, que é meio que no mato. E é no mato mesmo. Se liga só. Tem uma lagoa no negócio, velho. Se liga só. Tem até negocinho pra alimentar peixe ali, mano. Os caras fizeram tudo aqui. Mas é meio preocupante esse mato aqui. Olha o aviso de insetos e animais perigosos que tem aqui. Se liga só, o bagulho é sinistro. Galera, sério, se liga só os animais que existem por aqui. Aranha marrom, aranha armadeira, viúva negra, jarará, cascavel. Mano, escorpião, velho, sério. Se o cara levar esses avisos a sério, ele nem sai de casa, mano. Tá doido. Galera, uma das coisas mais legais que tem aqui também, pistinha de skate, muito doida, galera. Sério, muito legal, muito bacana mesmo. Eu já andei de roller algumas vezes na vida, sim, skate eu nunca fui bom. Mas agora eu tô meio fora de forma, então nem arrisco andar aí. Mas a piazada manda bem pra caramba. Essa eu digo que é a segunda coisa mais legal que tem aqui, porque a primeira aqui é top, mano. Ó, a coisa mais legal que tem aqui, não dá pra ver que tá meio escuro, mas é uma lavação. Ou seja, não precisa nem sair de casa pra lavar o carro. Eu falei pra vocês que tem tudo aqui, não é verdade? Então, tem tudo mesmo. Os caras lavam o carro, buscam lá, deixam na vaguinha, filé. Mas eu esqueci de uma coisa mais legal ainda que tudo isso. Se liga só. Olha, ó, se tiver cansado e não quiser andar por aí, ó, só pedir um carrinho de golfe que os caras vêm buscar. Mas é muito vagabundo fazer isso, não. Nunca pedi. E aí, ó, pistinha de boliche, galera. Se liga que coisa top. Eu sou craque nesse negócio aqui. Tem aí também mesinha de ping-pong, sinuca, coisa arada toda aí. Só que hoje é Páscoa, acho que a galera não quis vir jogar boliche. Tem ninguém ali, todo vazio. Sei lá. Tem a piscina térmica, que pelo visto ela está em manutenção, né? Não tem água. Então acho que não tem nada, não. E pra mulherada, galera, se liga o negócio que tem aqui, que, meu, eu acho que elas vão curtir demais. Salão de beleza, isso mesmo. Tem um salão aqui dentro. E o bagulho é top, hein? Tem também duas salas de cinema. Meu, negócio muito legal. Só que tá rolando filme agora, então eu não vou entrar ali, atrapalhar o filme do pessoal, porque rola uma programação de filmes, então sempre tem filme rolando. E pra galera que gosta, né, de malhar forte,
Se Liga Academia que tem aqui, pessoal. Negócio. Filé academia mesmo de academia, né? Não é academia de prédio, não. É academia quando andar de esteira, as coisas aí. Eu venho direto aí, tô sempre aí, todo dia eu venho aqui. É, por isso que eu sou assim forte, musculoso, né? Mas faz tempo que eu não venho aqui. Vocês viram que o bagulho aqui é doido, é top. Mas o que eu acho mais legal aqui nesse condomínio, galera, é a garagem. Porque o pessoal tem uns carros muito caros. A galera gosta de gastar dinheiro em carro aqui. E rolou uma curiosidade minha aí nesses tempos, porque tem muita Land Rover. E eu queria saber quantas Land Rovers realmente tem aqui. Então, eu vou contar junto com vocês para ver quantas Land Rover tem, porque é piada, parece que tem uma concessionária de carro aqui dentro. É muito Land Rover. Então vou contar junto com vocês e para eu não me perder eu vou começar aqui do bloco 7, eu acho, sei lá. E vamos lá, vamos contar quantas Land Rovers tem aqui no meu prédio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, essa é bonitona, hein? Velar, essa é top. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 e finalmente 37 Land Rovers. É, pessoal, então contabilizando o total foram 37 Land Rovers aqui no meu prédio. Um número considerável, para não dizer alto pra caramba. Porque como vocês viram aí, tem muitas partes ainda do condomínio que ainda não tem ninguém morando, né? Tem uns blocos novos lá, então tem pouquíssima gente morando. Ou seja, basicamente, grande parte desse número é somente da metade dos prédios. Imagina quando tiver 100% ocupado esse condomínio, quando é de carros que não vai ter aqui. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Trouxe um pouquinho aqui minha privacidade pra vocês. Espero que vocês gostem realmente, beleza? Se vocês não são inscritos no canal, se inscreve aí se gostaram do vídeo. Deixa aquele joinha, é muito importante pra nós. Beleza, é isso aí, pessoal. Eu sou o Bruno Barão, ficando por aqui. Valeu.